Pois é, prima. Adorei a visita de vocês. Ô, prima. Aparece lá, prima, na roça. Pode deixar que eu vou aparecer. Bora, Mané, que nós temos uma longa estrada pela frente. E eu te falei que era pra nós vir, era de jegue. E tu inventou com essa bicicleta velha. É mesmo, Severina? Se tu diz, tá dizido. Eu acho melhor vocês irem de táxi. Táxi? E onde é que fica esse táxi, prima? Vocês vão seguir aqui e vocês encontrar um ponto de táxi na esquina. Vai embora, Mané. Bora, Severina. E aparece lá, viu, primo? Tá bom. Tchau, Ana. Tchau. Ó, Severino, é aqui o ponto de taxi. Então bora, Mané. Bora, Severino. Você? Ô, Severino, esse aqui não é o taxi, não. É o Dr. Cleisson, o dentista que arrancou meu dente. Não, Mané, ele não é dentista, não. Ele é o veterinário. Homem, vocês estão de besteira, que eu tenho diploma de muita coisa. Eu só faço isso aqui nas horas vagas. Ei, moça, eu me devendo dinheiro. Me prometeu uns trocados e eu quero receber. Oxe, tu ainda lembra disso, homem? Eu quero receber meus trocados. E vocês estão indo pra onde? Oxe, nós vamos pra cidade de Buraco Fundo, sabe? Eu vou também, que vocês estão me devendo pra pagar uma passagem pra mim. Bora, homem. Aqui. Tá mesmo, Severina. Pera aí que eu vou ligar o ar-condicionado. Tá com problema de minha mola. Eu sou alto e seguro que eu gosto da roda de controle, coisa vai ser feia. Procura mais pra ali que eu tô achando que ela desceu naquela direção ali, ó. Olha, eu deveria arrancar teu couro, cava afogado. Vai procurar também? Valeu, meu Deus. Pessoal, achei a roda, nós escapemos fedendo. Da molesta. Vamos cagar aqui dentro do carro e arrumar a varia, pelo amor de Deus. Oh, meu Deus do céu.
Eu não costumo delatar ninguém não, mas foi ele aí. Fala não, faz tu, seu bicho feio. Olha, pode tratar da cabeça, porque o fato já tá podre. Eles me botou pra fora do carro só porque eu tava ruim da barriga. Pessoal, volta aqui, tá as minhas coisas, pessoal. Quero minhas coisas. Pessoal, quero minhas coisas. Pessoal, a melhoria da barriga, eu quero também, pessoal. Ei, ei! Vocês querem ouvir a musiquinha? Não! Deixa esse negócio quieto! Ave Maria, meu Deus, eu acho que eu matei um cabra, pelo amor de Deus. Olha, rapaz de peste, vocês não viram nada não, viu? Opa, aí, ó, ainda bem que vocês apareceram. A bolsa da minha mulher rasgou, meu rei. Eu costuro. Eu tenho aqui uma agulha de saco. Não, eu tô falando que ela vai ter menino. Lascou-se. Ai, tô não aguentando não. Ai, calma, liga esse ar, gente. Não! Ai, então... Melhor não. Então me dá a mão de vocês. Ai, tô não aguentando mais não. Liga logo esse carro que eu quero parir. Liga esse carro. Não tô aguentando mais não. Ai, ai. O que foi isso aí? Ai. Eita gota. Ai. Acho que o carro quebrou, esse troço tá com defeito. Ai. Ai, eu não aguento mais. Ai. Vê logo isso aí, vê logo. Ai, ai, eu não quero que meu filho nasça aqui dentro não, desse táxi não, ai. Ai. Ai, ai, não tô aguentando mais. Ai. Calma, ai. Calma que o táxi daqui, ele é veterinário. É, é não, Severina. Ele é dentista. Valeu, meu Deus. Pode chegar tranquilo, viu, que eu tenho diploma de médico. Aí, qualquer coisa, a gente não trabalha aí. Meu Deus do céu. Como é que mexe nisso aqui? Ei, vim lhe avisar que seu filho tá nascendo. Não, não me diga isso, não. Ai, eu preciso de um doutor aqui agora. Ai, não tô aguentando mais. Ai, doutor. Calma aí que eu já tô indo, ai, viu? Não tô aguentando mais. Ai. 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 Você é muito malvado, quis me matar, me empurrou pra fora de um carro, rapaz. Você viu o que você fez, rapaz? Você quase me mata, rapaz. Para! Você viu, rapaz? Você ia me matando, rapaz. É, bicho feio! A mulher tá parindo! Você ia me matando! Ai, o que tá acontecendo? Que o doutor não vem logo? Oi! Nem queira saber, viu? E cadê meu marido, que eu não tô vendo? Tá ali desmaiado. Ai, meu Deus do céu. Eu vou buscar o doutor. Eu vou lá buscar o doutor. Para, mulher da marina! Epa, que negócio é esse aqui? A mulher tá lá dentro, parem de vocês estar aqui brigando. É isso aí, Severina, é isso aí, Severina. É isso aí. Bora, doutor. Bora. Bora atender a mulher, bora. Oi, Mané. Nós vamos mais de pé mesmo, Mané. O Buraco Fundo já tá bem aí. É mesmo, Severina? Oi, Mané. Aquela prima minha, depois que enricou, ficou metida, viu? Tu viu, Mané? Colocando eu pra tomar banho naquele negócio quente de pelar porco. Mas tu nem tomou banho, Severina. Mas se tava quente, Mané. E colocando eu pra caçar aquele negócio lá que derruba a gente. Oxe, e vice naquele sítio, veneu? Quer não, Mané. Nasceu, Mané! Nasceu pro galinho, Severina! Acorda, homem! Acorda, rapaz! Seu filho nasceu, um menino muito bonito! Oh, glória! Graças a Deus! Graças a Deus, meu filho nasceu! Esse filho é meu mesmo?
Esse bicho tá era de veneta. Mas cadê Mané Preá e Severino? Eles já foram rompendo na frente. Ai, e saíram sem pagar aqueles pestes. Eu vou com você também. Ah, mas tá chuchando.